A gente recebeu agora há pouco novas imagens de Porto Alegre. Eu vou pedir para o nosso switcher colocar para quem está na nossa live, vai acompanhar. Quem está nos ouvindo, a gente vai descrever a situação, porque o ouvinte pode até pensar assim, vocês estão usando imagens de 2 dias atrás, mas não é isso. A gente tem imagens aéreas de Porto Alegre agora. A imagem está um pouco azulada porque ela foi feita de dentro do avião, então tem ali a influência da janela do avião, né? Mas dá para a gente ver que ainda tem muito alagamento em Porto Alegre. E essa chuva que está chegando agora já começou a chover, piora a situação. Vamos para lá, para Porto Alegre agora, para a Orla do Guaíba, inclusive, que é um ponto turístico ali de Porto Alegre, conversar com Christian Petalas, que está por lá também nesse instante, na chuva e no vento, né, Christian? Boa tarde. Oi, Ana Paula, boa tarde para ti. Sim, é isso mesmo. Começa a ventar muito e chover muito forte aqui em Porto Alegre, o que dificulta com que os barcos, tanto os voluntários quanto da Marinha e também do Exército, cheguem até a região das ilhas para fazer os resgates. Sargento Coutinho aqui, Departamento Fluvial, estava conversando com a Bruna Magalhães, essa repórter, está na Band News ao vivo agora. Vamos falar com ele agora, então. Sargento, boa tarde para o senhor. Você pode explicar essa situação, como é que está o processo aqui, como é que está esse resgate? É, na realidade, agora nós vamos começar a cancelar os resgates aqui no gasômetro, porque os barcos não estão mais vencendo a correnteza. O motor tem que ser muito forte, acima de 50, 60 HP, senão eles não conseguem quebrar o canal. Então, nós observamos, já estamos retirando também os barcos da água, porque está muito difícil. Nós vimos vários barcos tentar cruzar e não conseguiram. Estava comentando antes comigo que os barcos agora tentam vir pela costa para chegar e não mais no meio direto para o canal. Como é que está a situação? Ainda continua assim. Os barcos estão fazendo o que? Eles estão margeando a costa e aí eles entram no canal, são levados passando o gasômetro. Quando eles conseguem sair do canal, eles voltam para o gasômetro de novo. Ou seja, estão colocando toda a tripulação em risco, inclusive os animais que estão sendo resgatados com isso. E para voltar, então, só quando o vento e a chuva parar, é isso? A chuva não é nem o maior problema. O problema é o vento, que está muito forte. E é um vento ao contrário das demarcações que estão tentando subir. Vento sul, né? Se fosse um vento que estivesse a favor das demarcações, até ajudaria elas a subirem. Mas é ao contrário, é um vento que está proibindo a subida da embarcação. Perfeito, muito obrigado. E você que está nos ouvindo percebeu que o sinal do Christian está ruim, né? Está interrompendo muito. E essa dificuldade que a gente está encontrando aqui para conversar com a nossa reportagem é a mesma que quem está em Porto Alegre está encontrando para tudo, né? As operadoras de telefonia celular liberaram o acesso à internet para todo mundo, mesmo quem não é assinante, para tentar facilitar a comunicação, porque num momento como esse, comunicação é questão de segurança, né? Para que haja ali um refino da lista de desaparecidos, por exemplo, informação de pessoas que precisam de resgate seja repassada também. Tem até uma universidade no sul, né, no Rio Grande do Sul, que está fazendo agora, sabe o quê? Uma campanha para arrecadar radinho à pilha. Porque numa hora como essas, é o sinal do rádio que chega em todos os lugares. Então, eles estão arrecadando esses rádios para abastecer com pilha e distribuir, principalmente nas áreas rurais, onde o acesso à internet, telefonia, tudo que chega por fio e satélite está muito prejudicado. Voltamos com o contato com o Christian. Diga aí. Oi, Ana Paula. Não, só complementar o que você estava falando em relação ao radinho de pilha. Também, o sinal aqui é muito ruim ou quase inexistente. A gente tenta ficar em pontos até que parados aqui para conseguir conversar com vocês e também com o pessoal aqui do Rio Grande do Sul. Eu trouxe meu radinho de pilha também para acompanhar e conseguir escutar tanto vocês quanto aqui em Porto Alegre. E essa é a situação. Muitas pessoas sem luz em casa, sem energia elétrica, sem acesso à internet móvel, sem acesso ao Wi-Fi e também sem abastecimento de água aqui em diversos bairros da cidade. Mas a gente estava conversando então com o sargento, ele falou sobre toda essa questão da Marinha e tudo mais. A situação aqui na hora do gasômetro é bem essa. É um vento muito forte que impede que os barcos façam essa travessia da orla do gasômetro até os canais que chegam na região das ilhas de Porto Alegre. Em relação aos demais pontos do Rio Grande do Sul, os novos números da Defesa Civil já foram disponibilizados. Vou atualizar para vocês. São 100 mortes por conta das chuvas intensas aqui no estado. São 128 pessoas desaparecidas, 230 mil fora de suas casas, 417 municípios que registraram danos pelas chuvas e mais de 1.450.000 pessoas atingidas. Nesse momento, 4 óbitos são investigados. São investigados porque eles precisam saber, a Defesa Civil e o Instituto Geral de Perícias, que as mortes
por decorrência dessas fortes chuvas ou por outros fatores. Agora aqui no Guaíba, 5 metros e 8 centímetros, a última medição. Mas pode ser que aumente, porque com essa chuva e com esse vento, pode mudar um pouco a marcação do nível do Guaíba. A régua é mais ali na frente, na usina do gasômetro, eu não consigo chegar agora por conta do sinal. Mas na sequência, me deslocar, eu chego ali e atualizo vocês, então, aqui na rádio. Em relação também às chuvas, retoma hoje, ficamos segunda, terça e quarta-feira sem chuvas. Nessa quarta-feira, desculpa, as chuvas voltam aqui no estado do Rio Grande do Sul, principalmente para Porto Alegre, região metropolitana e também a zona sul do estado, onde os prefeitos já conversaram com a população, já pediram para evacuar algumas regiões que têm contato, então, com a água, com arroios, também balneários, onde a água pode subir. Esse é o caso de Rio Grande e também de Pelotas, onde a prefeita já pediu para evacuar 4 bairros da cidade. Lembrando, então, que esse desastre natural é classificado como nível 3. Ele é caracterizado por danos e prejuízos elevados a tanto o setor público quanto o setor privado, às casas e aos comércios também. O governo do estado reativou aquele PIX, o SOS Rio Grande, para arrecadar fundos. Mais de 40 milhões de reais já foram arrecadados, destinados justamente para essas famílias que estão sendo resgatadas das situações de risco. Temos uma boa notícia em relação a tudo isso para a região metropolitana, pelo menos. É que o abastecimento de água começou a ser retomado gradualmente no município de Canoas, que fica do lado de Porto Alegre. Ele é um dos mais afetados pela enchente. De acordo com a Corsan, que fornece água então à região, esse fornecimento para a nova captação de água foi feito e construído em menos de 24 horas. Isso junto ao Rio Gravataí, que é onde fica a estação de tratamento Niterói, que é um dos bairros de Canoas. Com isso, esse abastecimento será de todo o lado leste da cidade, onde ficam os bairros Niterói, Nossa Senhora das Graças, Marechal Rondon, Estância Velha, Olarinha, Gara, Guajuvira, São José e Brigadeira. Atualmente, essa região concentra 80% da população de Canoas. Isso porque o lado oeste foi evacuado por conta das chuvas desse último final de semana. A Comissão de Abastecimento de Água salienta que deve seguir utilizando, por tempo indeterminado, caminhões-pipas, reservatórios emergenciais e também caminhonetes, com reservatórios para garantir esse acesso à população para a água em Canoas. Já em Porto Alegre, 4 das estações de tratamento de água estão em funcionamento, ainda que em vazão reduzida por conta do alto nível das águas e porque algumas também estão submersas. Hospitais e abrigos fora da zona de abastecimento de água seguem sendo abastecidos por caminhões-pipa, o que é o caso de alguns hospitais, inclusive tem um hospital aqui próximo, Haroldo do Guaíba, a usina do gasômetro, que é o Hospital Mãe de Deus, ele está inacessível, porque as águas tomaram e ele está ilhado. Esse resgate, então, foi feito nos últimos dias. Todos os pacientes foram levados para outros hospitais da região para que eles pudessem continuar seus tratamentos, sejam antes das enchentes ou até provenientes das enchentes aqui em Porto Alegre e na região metropolitana de Porto Alegre, Ana Paula. É isso. Vamos seguir acompanhando a situação por aí, torcendo para que essa chuva e esse vento passem o quanto antes também. Christian, obrigada, viu? Qualquer novidade, a gente está por aqui. Claro. Muito obrigada, Ana Paula. Obrigada a você. O Christian Petalasca está com a gente todos os dias nessa cobertura de fôlego, né, incansável, do Grupo Bandeirantes de Comunicação no sul do país também, falando da volta da chuva, do vento, do panorama do estado do Rio Grande do Sul e o reabastecimento de água, né, ou o abastecimento voltando a algumas regiões de Porto Alegre. O Christian falou sobre a situação do sul do estado, né, do sul do Rio Grande do Sul, onde a gente tem um alerta maior hoje, porque a maior chuva que deve atingir o estado será lá. Ele falou da região de Pelotas e a gente conversou aqui na Rádio Bandeirantes com a prefeita da cidade de Pelotas, a Paula Mascarenhas, dizendo que a previsão por lá não é nada positiva.